Muito bem, senhoras e senhores, nosso primeiro convidado de hoje já foi indicado ao Oscar 3 vezes. Que tal, hein? Muito bom. Se você quer diversão real, sem robôs nos filmes durante esse verão, nada de diversão com zumbis nos filmes durante o verão, então você deve assistir O Cavaleiro Solitário, estrelando Johnny Depp como Tonto. O filme estreia em 3 de julho. Senhoras e senhores, o primeiro e único, Johnny Depp. Vamos nessa! O que eu realmente quero falar é sobre o Tonto. Mas antes de mais nada, você fez aniversário, certo? Quantos anos você fez? Sim, eu fiz aniversário. E você está com... Me disseram que estou com 50. 50 anos de idade? Sim. É estranho. Você está ótimo, bem jovial e o mais importante, você parece descolado. Muito obrigado. E ter 50 anos se supõe que é um marco. Eu mesmo já passei por isso. E o que isso realmente significa para você? Absolutamente nada. Não, é apenas mais uma década que passou. A única coisa que talvez você espere quando chegar aos 50 é um futuro levemente mais irresponsável. Mais irresponsável? Sim, mais irresponsável. Mas as pessoas se permitem a isso porque ficam mais velhas? Bem, elas se acomodam com o tempo, sabe? Ninguém diz, um dia eu vou poder vestir minhas calças até aqui em cima. E estará tudo bem. Bom, um dia, que tal hoje? Acho que já vou começar a fazer isso agora. Só um minutinho. Outras culturas reverenciam a idade avançada e não acho que isso aconteça aqui nos Estados Unidos. Você esteve em Miami recentemente? Não. Todo mundo na minha idade tem uma história do tipo, mamãe, o que vamos fazer com a mamãe? O que vamos fazer com o papai? E ninguém realmente quer projetar isso. É meio triste, não acha? Mantenha os bêbados. Mantenha a galera idosa bêbada? Mantenha os ocupados. Agora você está falando sobre ser mais irresponsável na idade avançada. Houve outro tempo na sua vida em que você foi loucamente irresponsável? Sim, quando eu era mais novo. Porque eu sou incrivelmente responsável agora. Tem polícia envolvida? Algumas vezes sim. Eu conheci alguns policiais vez ou outra. E já fui levado para uma tour na delegacia e tal. Na delegacia? Não é da minha conta, mas você se importa se eu perguntar qual foi a infração? Em uma, eu fiz um bando de paparazzis saírem correndo por uma rua em Londres porque eu ameacei eles com um pedaço de pau. Ai, meu Deus. Pô, você ouviu isso? Estou chocado com o Johnny, não consigo acreditar. Isso é maravilhoso. Ele não faria isso. Você foi atrás deles com uma tábua de madeira e todos correram para os becos? Isso, mas estava mais para uma tora de madeira. Agora estou realmente chocado. Eu encontrei, não estava levando comigo. Ah, sim, então ok, você achou. E pelo que você foi acusado, pelo amor de Deus? Tentativa de agressão. Tipo isso, sabe? Infrações que eu não entendo muito bem. Eu sei que isso vai ser irresponsável da minha parte, mas mandou bem. Muito obrigado. Tinha que ser feito. Sim, tinha que ser feito. Justiça com as próprias mãos. Alguém tinha que fazer. Vamos falar um pouco sobre as crianças. Eu me lembro de que há alguns anos, antes de eu ter o meu filho, você descreveu um dos seus filhos, que na época devia ter por volta de 3 anos, que era como viver com um bêbado. Sim. E eles já passaram dessa fase de agirem como bêbados? Sim, eles passaram dessa pequena fase de bêbados. E eles chegaram a uma fase totalmente nova agora.
Meu garoto Jack tem 11 anos e ele é muito simples na dele, do tipo sério. Exato, de poucas palavras. Sim, não, igualmente, dessa forma. Então, esse é o meu garoto. E a minha menina, minha filha Lily Rose, agora tem 14. É sim, 14 anos. Uma adolescente. Além da diferença de idade, tem diferença de comportamento? Sabe, eu acho que nós homens somos essencialmente bobões. Quer dizer, nós realmente somos. As garotas são infinitamente mais complicadas, brilhantes e, sabe, elas sabem como manobrar e meio que manipular o pai até o último grau. Ouvi dizer que você está tendo uma boa relação com sua filha. Está tudo bem agora? Sim, está ótima. Mas com algumas surpresas pelo caminho? Ah, você sabe. Só algumas coisas que todo pai teme. Alguns fedelhos repugnantes aparecendo na sua porta. Ah, alguns fedelhos repugnantes aparecendo. Tudo bem. Já voltamos com Johnny Depp, senhoras e senhores. Se você gostou desse vídeo, então não esquece de deixar o like, se inscreve no canal para não perder nada, ativa o sininho, beleza? Coloca aí embaixo nos comentários o que você achou dessa entrevista, fala aí também quais artistas você gostaria de ver aqui, músicos, enfim, atrizes, etc. E se você está pensando em aprender inglês, se você quer assistir essa galera toda já em vídeos já em inglês mesmo, assistir filmes em inglês, viajar para fora e saber falar um segundo idioma, clica no primeiro link na descrição que eu deixei aí para você. Eu procurei bastante um curso de inglês bom para recomendar aqui e o preço mais justo que eu encontrei, assim, eu encontrei vários, né? Só que a maioria deles um preço bastante elevado. Esse foi o preço mais bacana que eu encontrei, que fosse assim custo-benefício, né? A professora ela é gringa. Então você vai ter aí um curso, ela fala português, obviamente, é um curso de uma professora gringa e se você comprar pelo meu link você vai ganhar um bônus, que é o meu bônus que eu disponibilizo para você, é 1 ano de WhatsApp falando comigo para tirar dúvidas sempre que você estiver lá assistindo as aulas. Se você não entender alguma coisa ou pedir para explicar de alguma outra forma, eu posso, você chama lá no WhatsApp que eu explico para você, tiro suas dúvidas, tá bom? Fica esse bônus aí, qualquer coisa, clica lá no primeiro link, dá uma olhadinha que eu sei que você vai gostar. Vejo você no próximo vídeo, valeu!